Pessoal, resolvi fazer aqui um vídeo um pouco rápido mesmo, só para tirar uma dúvida de algumas pessoas que se encontrar com uma situação parecida com essa. Essa aqui é uma Bros 2013. Essa Bros, quando ela aquecia, estava andando, que chegava a temperatura normal de funcionamento, ela aparecia um barulho. Aparentemente é como se fosse as válvulas. Você estava aí andando normalmente, você percebia aquele barulho forte como se fosse válvula. Quando parava a moto, que ela esfriava, deixava ela esfriar, sumia o barulho. Sumia o barulho de válvula. E me deixou um pouco preocupado e até mesmo um certo medo de que ela viesse dar problema. Disparou aqui o alarme. Então, aí quando você parava a moto, ela parava de fazer o barulho de válvula. Eu com medo, né, de acontecer uma coisa pior, tirei essa tampa, deixei esfriar, tirei essa tampa, olhei as válvulas, estavam a regulagem normal, os balancinhos também com a folga também normal, a pequena folga que tem, lateral. E aí eu coloquei a moto para funcionar, né, tava sem a tampa, coloquei a moto para funcionar, percebi que aqui tem um dutozinho aqui, que joga o óleo na tampa e a tampa esguincha em cima dos balancinhos, em cima do comando. Peguei uma mangueira de ar e dei uma pressão aqui em cima, no intuito de tentar ver se estava entupido. E o ar passava. Aí eu tirei essa tampa, né? Tampa da embreagem. Tirei a tampa. Mandei o ar novamente aqui. O ar saía normal. E aí eu fui lá na bomba. Eu digo, é a bomba. Peguei a bomba, tirei. A bomba tá... Tem hora que ela trava. Você vai girando assim, tem hora que ela trava. Se você pressionar com força, ela destrava. Mas você sente que tem um peso até considerado aqui na bomba. Tô só com uma mão, não tá dando pra... Mas aí você vai girando a bomba aqui. Resumindo, a bomba tava travando. E aí eu peguei, comprei uma bomba nova, coloquei, troquei a peneirinha, limpei aqui o filtro centrífugo que fica aqui dentro, coloquei a moto para funcionar novamente, sem a tampa, lógico. Começou a esguinchar o óleo aqui normalmente, subindo normalmente. Então é só para alguma vez estar com uma dúvida, que pode ser, coisa e tal, vai consultar com certeza os vídeos no YouTube, vai encontrar esse aqui. Então isso é só para tirar uma dúvida mesmo, esclarecer para alguns que tiver com dúvida que nesse caso da minha moto era bomba de óleo. Beleza?